Boa tarde, boa tarde. Quero dizer que são todas e todos muito bem-vindos ao nosso primeiro colóquio. A gente está só aguardando a chegada do Gerson. A gente pede um pouquinho de paciência, tá? Obrigada. Olá, pessoal. Como a Carolina já nos comunicou, nós estamos aguardando por um tempo a comunicação com o professor Gerson, o palestrante desse momento, e nós queremos aproveitar esse instante, pedir a atenção de vocês, tá? Por favor, nos liguem aí para dois informes significativos para nós, né? Para a professora Cecília Simões também, ela solicitou então que nós
péssimos esse informe, enquanto ela está se organizando melhor com o professor palestrante. Nós temos um número bom de participantes aqui e nós não sabemos exatamente quantos de vocês têm acompanhado o trabalho do Grupo Múltiplos, mas na sua articulação mais global com o GT Espiritualidades, Pluralidades e Diálogos. Esse é como nós temos chamado o nosso GT, que está ancorado na AMPTECRE, que é a Associação Nacional de Pesquisa em Pós-Graduação, Pesquisa e Pós-Graduação em Teologia e Ciências da Religião, e também da SOTER, que é a Sociedade de Teologia e Ciências da Religião. E o nosso GT funciona já há algum tempo, não é? Foi idealizado pelos professores Gil Braz Aragão, da Unicap, que está aqui conosco, Roberley Panassiès, da PUC Minas. Eu depois passei a integrar esse GT e, posteriormente, também a professora Cecília Simões, que lidera o grupo Múltiplos. E nós temos tido já há 15 anos várias reuniões, uma produção de material muito rica, que vale a pena vocês acompanharem. E, mais recentemente, nós, no contexto do congresso da AMPTECRE, nós publicamos um novo livro, com o trabalho desses professores que eu citei, e também de duas outras integrantes do nosso GT, que é Rita Grassi e Angélica Toches, que estão conosco aqui nessa reunião do Múltiplos. E esse GT tem organizado seminários nacionais. Nós já organizamos quatro seminários nacionais, dois na Universidade Metodista, já nos anos de 2016 e 2015 e 2016, melhor dizendo, 2016, 2017. Depois veio a pandemia, nos prejudicou um pouco, mas nós não fizemos de maneira presencial. Seria no Recife, na Unicap, mas fizemos de maneira virtual, como se tornou consagrado no meio acadêmico, com o tema dos fundamentalismos. E o ano passado, também de maneira virtual, na liderança do grupo Replude, que é o grupo da PUC Minas. De forma que essa reunião do Múltiplos, no seu primeiro simpósio, é para nós também considerado o quinto seminário anual. Até porque não faria sentido, na qualidade da organização desse evento, nós multiplicarmos os esforços, não é? Então, é uma reunião do Grupo Múltiplos, promovido pelo Grupo Múltiplos, mas tem a participação de várias outras pessoas integrantes do CD, do GT. Vocês podem ver aí no chat que o colega Gil Braz Aragão colocou o endereço do site do nosso GT, que está amparado na plataforma da Universidade Católica do Recife, a Unicap. E lá vocês encontram muito material a respeito do nosso grupo, mas também de temas relacionados ao pluralismo religioso, ao diálogo, às diversas formas de diálogo. Então vale a pena vocês conferirem, tá? Por favor, olhem aí no chat o endereço do site, naveguem lá, busquem coisas lá, porque são coisas importantes e úteis, né? Então, vale a pena realmente vocês se organizarem para isso. Inclusive, o resultado dos últimos seminários, dos três primeiros seminários, já estão lá no site, vocês podem adquirir. Tem os links também para as comunicações científicas dos congressos, então vocês também podem lá acessar. E o seminário do ano passado está ainda em fase de publicação, em breve nós teremos. E a contribuição deste seminário de agora, né, liderado pela professora Cecília, deverá compor também esta obra que em breve apresentaremos. Mas a obra que eu fiz referência e vou mostrar para vocês, ela foi elaborada no contexto dos 15 anos do grupo, né?
na apresentação, na sua apresentação na sua terra, e também de 10 anos no, integrado à Amptec, como eu fiz referência. De forma que nós fizemos uma compilação dos principais conceitos, dos principais temas, eixos transversais que norteiam o trabalho de pesquisa no nosso GT e apresentamos neste livro que eu vou mostrar para vocês. Um minutinho só, vou pegar aqui na estante, né? Porque nós estamos ao vivo e a cores. Então. Aqui está. Valeu a pena vocês esperarem esses segundinhos aí. Esse livro, então, foi é a nossa mais recente contribuição como grupo de pesquisa. E todas as outras, as produções anteriores, sejam aquelas relativas aos seminários anuais, não é? São três, está faltando a quarta, que em breve teremos, né? Mas também a produção, livros, artigos das pessoas que integram o GT, vocês podem encontrar também no site, né? Então, temas como a transdisciplinaridade relacionada à transreligiosidade, certamente vamos discutir aqui. O princípio pluralista, certamente vamos discutir aqui em algum momento, né? Todos esses temas relacionados ao pluralismo e às formas de diálogo estão presentes nesse conjunto de textos, mas aqui nesse livro a gente procurou dar uma sistematização, uma organização melhor, de tal maneira que possa ajudar nas pesquisas que se seguem, que nós entendemos que são as pesquisas de vocês, as nossas, das pessoas que integram o CD, o GT, assim, mais efetivamente, e de todos vocês que acompanham, participam dos congressos ou estão aqui pela primeira vez, né, acompanhando o nosso trabalho, né? Então, aqui são seis textos que resumem um pouquinho os temas e os conceitos principais do nosso GT, né? Eu não vou dizer assim os títulos, né? Mas vocês podem acompanhar aí facilmente adquirindo o texto pela editora Pluralidade, que é o mesmo a mesma é o mesmo selo da editora Recriar. Então, na internet, Horizontes Plurais, acho que é um título convidativo, né? Acho que todo mundo, se não possui, pelo menos deseja Horizontes Plurais. Aqui o subtítulo vem o nome que nós temos dado para o nosso GT, Espiritualidades, Pluralidades e Diálogos, não é? E os textos são dessas pessoas que eu citei anteriormente, não é? Professor Gil Braz Aragão, professora Cecília Simões, um texto meu, Cláudio Ribeiro, não é? Um texto do professor Robertley Panassis, também outro de Rita Grassi, que está conosco aqui, e Angélica Tosch, que estará conosco também, não é? Então, nós consideramos assim uma contribuição significativa, né, importante, vale a pena e indicamos para que vocês possam então fazer a leitura, né? Eu queria saber quem já adquiriu esse livro. Ah, como é que eu posso adquirir pela internet, pelo site da editora? Mas também todos esses professores que eu citei, nós temos exemplares em mãos. Então, se você é do Recife, pode procurar o professor Gil Braz. Se é de Belo Horizonte, pode procurar o professor Roberley. Se é do Rio de Janeiro, a cidade maravilhosa, pode me procurar, não é? Aqui mesmo pelo chat ou a forma adequada. Assim como também o grupo de Juiz de Fora pode procurar com a professora Ceci. Tá bom? Então, espero que a gente tenha uma boa reflexão nesses 2 dias, né? Nós precisamos ainda de um tempo para aguardar a chegada do nosso palestrante, né? De forma que nós ficamos então com essa indicação, tá bom? Todos os painéis que teremos
a partir de hoje, direta ou indiretamente, vão tratar de temas que essa obra aqui apresenta, né? Então, o tema de hoje à noite, né? Porque 18 horas já é noite, eu ia falar tarde, mas é hoje à noite. Será um tema que certamente as colegas abordarão com enfoques que estão presentes nessa obra, né? Especialmente Rita Grassi e Angélica Toches, né? Também os diálogos de amanhã, que depois terminam com a participação do professor Gil Prass e outros, e nós entendemos que é um trabalho que transversalmente colabora com as reflexões todas que nós temos aqui. Tá bom? Então, agradeço a atenção de vocês e nós não estamos, com essa palavra, nós queremos destacar o trabalho de pesquisa do nosso GT, não é? Insistir que vocês acompanhem também esse histórico, porque esse histórico ajuda na nossa compreensão a respeito dos temas que serão tratados nesse seminário de hoje, não é? E vão, de alguma maneira, contribuir com as pesquisas em andamento. Ok? Então, nosso muito obrigado. Vamos aguardar um pouco mais, não é? Para dar início à palestra de agora. E, naturalmente, lembrando dos temas mais globais que perpassam todo o nosso debate. Ok? Um grande abraço para vocês. Vamos aguardar um pouco mais. Boa tarde a todos. Vocês me ouvem bem? Boa tarde, sim. Bem, eu vou começar falando da enorme alegria de estar aqui hoje no nosso primeiro colóquio do Múltiplos. É um prazer muito grande fazer parte desse grupo e a gente preparou esse colóquio com o maior carinho para vocês. E espero que vocês gostem e aproveitem bastante, porque as palestras serão muito produtivas e são muito ricas para nós. Então, a gente
quer que vocês aproveitem também, tanto quanto a gente vai aproveitar também, né? Alguns recadinhos. Quando for chegando mais para o final, eu vou passar a lista de presença. E a gente pede que vocês assinem as listas de presença em cada mesa, porque a gente não vai dar o certificado, por exemplo, por palestra ministrada, a gente vai dar pelo colóquio todo. Então, a gente pede que vocês assinem hoje e amanhã, e mais para o finalzinho, eu vou jogar aqui no chat a lista de presença, tá? A gente estava com probleminha com o professor Gerson, e então eu vou apresentar a professora Cecília e ela vai começar falando para vocês, tá? A professora Maria Cecília dos Santos Ribeiro Simões Rodrigues é professora adjunta do Departamento de Ciência da Religião da Universidade Federal de Juiz de Fora. Professora permanente do Programa de Pós-Graduação em Ciência da Religião pela Universidade Federal de Juiz de Fora, doutora e mestre em Ciência da Religião pela Universidade Federal de Juiz de Fora, bacharel e licenciada em História pela Universidade Federal de Juiz de Fora, pós-doutorado em Ciência da Religião, concluído em 2015 pela Universidade Federal de Juiz de Fora, pós-doutorada em andamento no programa de pós-graduação em antropologia social da Universidade Estadual de Campinas, possui experiência em pesquisa na área de ciência da religião, atuando principalmente nos seguintes temas: ação missionária em áreas indígenas, espiritualidades indígenas, identidade e mediações culturais. Desenvolve também pesquisa sobre o Islã e a identidade religiosa malê. Líder do grupo de pesquisa Múltiplos, cadastrado no CNPq. Depois a gente passa direitinho o link para vocês pesquisarem. Né? Com vocês, Cecília, a palavra está com você. Obrigada. Obrigada, Siloé. Cumprimento a todos. Boa tarde a todos, todos e todas. É um prazer estar aqui, né, nesse nosso colóquio. Como a Siloé falou, foi preparado com muito carinho. Nós tivemos aí alguma dificuldade, ainda não sabemos o motivo, com a conexão do professor Jesse, enfim, não conseguimos entrar em contato. Então, eu vou substituir, entrei como substituta para esse momento de abertura do colóquio e já inicio agradecendo, né, a todos vocês pela participação no colóquio do Múltiplos, no seminário do grupo de pesquisa, como o professor Cláudio já apresentou, né, a consonância em que nós estamos trabalhando, né, o grupo Múltiplos e o GT, nosso GT que atua aí na UFTEC, na SOTER. O grupo Múltiplos é um grupo jovem, nasceu há pouco mais de um ano, como um núcleo desse grupo, né, do GT mais amplo, e a gente tem se voltado a pensar a pluralidade a partir das bordas, das fronteiras, das experiências religiosas múltiplas. Então, o colóquio que a gente está iniciando hoje é uma espécie de culminância de algumas discussões e de algumas reflexões que nós fizemos ao longo desse pouco mais de um ano de atuação, e aqui a gente pretende abarcar a multiplicidade a partir dessa ênfase nos interstícios, né, como a gente apresentou o colóquio, e na forma de entrecruzamento da experiência da dimensão religiosa. Buscando aí um olhar bem sensível para essas zonas, para essas fronteiras. Né? O Grupo Múltiplos tem atuado nesse sentido, e eu, como pesquisadora, tenho atuado a partir das cosmovisões indígenas, né? Para tanto a gente resolveu iniciar o colóquio com essa fala, que é uma fala, né, que procurar abarcar essa diversidade e essa pluralidade muito pouco estudada na nossa área. Então, eu vou trazer para vocês aqui algumas questões em torno das cosmovisões indígenas ou das religiões ameríndias, como a gente costuma falar na área de ciência da religião e teologia, algumas questões envolvendo essas cosmovisões, essas cosmologias, que dizem respeito justamente a esse lugar de fronteira tomado aqui como um lugar não só de análise, mas também um possível lugar
de epistemes, né? Quer dizer, como a gente pode pensar o mundo, como a gente pode pensar a pluralidade a partir de lógicas outras e de mundos outros. Certo? Então, vou iniciar a minha fala trazendo um pouco dessa questão em torno do que a gente chama de religiões indígenas ou de cosmovisões indígenas. Na área de ciência da religião e teologia, o termo religiões indígenas ou religiões ameríndias tem sido utilizado, né? Mesmo sou professora da cadeira Religiões Ameríndias aqui na UFJF, né? No BPC, na graduação. Mas apesar disso, a respeito disso, né, unir essas duas categorias, religião e ameríndios, parece trazer um certo desconforto, um certo estranhamento em muitos contextos, justamente porque, por ser a religião uma categoria ocidental, uma categoria marcadamente datada, né, de um lugar ocidental, de um lugar moderno, e que, por conta disso, se distancia e, de certa forma, se opõe às lógicas ameríndias, né, do que seriam cosmovisões, cosmologias, ou até o termo cosmopercepções que a gente tem utilizado mais recentemente. Bom, mas classicamente adotou-se esse termo religião, ou religiões indígenas, ou religiões ameríndias, por conta dessa noção do religioso, dos espaços religiosos, que permeia também as realidades ameríndias, permeia também outras realidades não ocidentais, embora a categoria seja forjada aí, mergulhada num contexto ocidental. Então, para classicamente também para a antropologia, a própria ideia de religiões em contextos indígenas, para a área de antropologia, se remete muito mais a missões em áreas indígenas, ou ao cristianismo em áreas indígenas e os seus mais diversos aspectos, desdobramentos, do que, de fato, as cosmovisões dos povos originários. Essas pesquisas da antropologia tratando de religião e do cristianismo da presença do cristianismo nas áreas indígenas, elas vão trazer aspectos, vão trazer abordagens da relação entre cristianismo e cosmovisões indígenas e dessa presença. Então, a gente tem termos, por exemplo, já clássicos, dentro das análises da etnologia e da antropologia no Brasil, que seriam, por exemplo, a inconstância da alma selvagem, se alguém tem alguma familiaridade com esse termo, que seria a ideia, né, da inconstância, de fato, das conversões ou da relação dos povos indígenas com o cristianismo. Ora são convertidos, cristãos e tal, e ora se afastam disso. Então, mesmo historicamente, a gente tem, por exemplo, a análise do Ronaldo Banfas, historiador, de um catolicismo ainda no século XVI, de um catolicismo popular na Santidade de Jaguaripe, que, de certa forma, se coloca nesse lugar de interstício, né, de fronteira, que algumas vezes, né, foi chamado de sincretismo, pode ser chamado de sincretismo ou de hibridismo, e que destaca esse catolicismo reinventado ou reabsorvido pelas cosmovisões indígenas. Então, isso aparece como uma questão também, as conversões e desconversões registradas nos mais diversos contextos indígenas, desde a colonização, né, passando por esses levantamentos históricos até os dias de hoje, como é o caso de muitos grupos, muitos povos indígenas, até hoje, que temem essa noção de ser crente, de ser cristão, de ser evangélico, como categorias novas articuladas às dimensões das cosmovisões indígenas. Bom, então, isso só para demonstrar que essa possibilidade da gente pensar em religiões indígenas, mesmo que relacionada a manifestações contemporâneas, a sínteses, a hibridismos, a gente traz esse certo desconforto. Então, por isso, né, muitas vezes a gente escapa, tenta escapar, tentando usar o termo cosmovisões, cosmologias, enfim. Mas a gente tem aí alguns termos já clássicos também, que seriam o xamanismo e o animismo, que vem sendo utilizado para tratar questões que vão além daquilo que a gente poderia chamar de religião. E aí é disso que eu vou falar um pouco para vocês, para a gente trazer aqui
para o nosso colóquio, né? Para iniciar esse colóquio a partir de determinadas questões, de determinadas, em certo sentido, provocações, né, epistêmicas, para que a gente, já que a gente está se propondo a pensar a pluralidade da religião, né, a pluralidade religiosa e a diversidade a partir desses lugares de fronteira, tá? Bom, para responder essas questões, eu parto da leitura do Eduardo Viveiros de Castro, né, que alguns já conheçam, né, o pessoal do GT que está participando aí com a gente já ouviu, o pessoal do Múltiplos tem aí alguma familiaridade. O Eduardo Viveiros de Castro, que é um etnólogo brasileiro, destacado em muitos sentidos, que vem trazer a ideia de uma antropologia simétrica aplicada, de fato, aos povos indígenas. E ele vai desenvolver uma ideia de um pensamento ameríndio, né, pautado, claro, por toda a história da etnologia, que eu não vou entrar aqui em detalhes, mas dizendo que fazer etnologia é, em muitas medidas, fazer também filosofia. Quer dizer, é aprender a filosofia do outro, aprender a filosofá-la, aprender o pensamento do outro, né? E aí, nesse ponto, a gente se aproxima, de muitas abordagens e se aproxima também da própria filosofia da ciência, das próprias percepções de conhecimento que a gente tem, que dessa forma a gente talvez tenha um caminho um pouco mais viável para se falar em religiões ameríndias ou em tradições indígenas relacionadas à religião. Bom, então, a ideia de pensamento ameríndio remete a essas duas categorias, que são xamanismo e animismo, né? E quando a gente está falando de pensamento ameríndio tomado assim, ou pensamento indígena tomado assim, como uma espécie de um abstrato, né, ou talvez até um absoluto, é claro que é preciso colocar, antes de mais nada, né, as especificidades desse pensamento, né, até a própria categoria indígena, e índio já é extremamente generalizada e não pensada a respeito dos povos, das especificidades desse povo. Então, o que a gente está falando aqui seria de um pano de fundo comum a um pensamento indígena que se espalhou aí pelas Américas, ao longo de todo o povoamento anterior à colonização europeia nas Américas e que permanece até hoje, né? Então, a gente não está falando, por exemplo, de escolas e tradições formais de pensamento, mas de uma tradição letrada de pensamento, escolas de tradição letrada, mas a gente está falando de um pano de fundo que dá origem à organização, que dá origem à organização social, que dá origem às cosmovisões, que dá origem ao mundo que esses povos habitam, né? Bom, então, nesse sentido, a gente vem produzindo, a partir dessa ideia de um pano de fundo, de um pensamento ameríndio, implicações e provocações também de cunho metafísico que dificilmente podem ser ignoradas para o pensamento ocidental. Então, é num esforço decolonial, né, que a gente aciona determinadas categorias, essas categorias outras de mundos outros, para que a gente consiga pensar e olhar para a realidade a partir dessas outras lógicas também, né? E, sobretudo, a partir dos espaços de fronteira, dessas relações que a gente estabelece com outras formas de pensar e outras formas de construir mundo, tá? Então, para fazer isso, a gente sempre faz, eu costumo sempre fazer um contraste artificial, que é artificial, né, em relação à tradição ocidental, né, à tradição grega, judaico-cristã, tradição de pensamento. Quer dizer, esse contraste artificial, ele acaba auxiliando para que a gente consiga compreender o quão diferente é o mundo outro construído nos povos indígenas e o quão diferente é o quanto essa fronteira é porosa, né, o quanto esse espaço interstitial é profundo, porque a gente está falando realmente de lógicas de mundo muito diferentes. Então, pensando, por exemplo, a partir do nosso ideal de pensamento, o nosso pano de fundo como pensamento, o nosso pressuposto fundamental, ele só inclui humanos como sujeitos de conhecimento, né? O nosso pressuposto fundamental, inclusive o pressuposto fundamental da ciência, né? Somente os humanos são sujeitos de conhecimento. E, por conta disso, os seres humanos,
Eles possuem aí, então, um estatuto duplo. O que que seria esse estatuto duplo? Eles são, nós, seres humanos, somos animais e humanos. Né? A animalidade está presente na nossa condição de ser humano, mas nós apresentamos, digamos, um algo a mais. Né? Nós somos parte de um mesmo contínuo físico-químico que atravessa todo o universo, né, de moléculas, enfim. Que nos formam, que nos moldam enquanto seres, mas nós temos uma qualidade suplementar. É assim que nós nos enxergamos, a partir do pensamento ocidental. Nós temos uma qualidade suplementar, um algo a mais, e esse algo a mais nos distingue do restante dos existentes. Né? Então, a gente sempre fala, né, que o ser humano é um animal racional, ou o ser humano é um animal cultural. É um animal capaz de transcender a sua condição animal, né? Até as próprias muitas teorias da religião vão traçar esse caminho. Numa linguagem religiosa, a gente poderia falar, então, né? O ser humano tem, então, alma, o ser humano tem, então, possibilidade de religião, é um ser religioso, constrói algo para além da sua condição animal. Então, a gente poderia falar, alma. E numa linguagem antropológica, a gente vai falar cultura, né? Sistema simbólico. Uma linguagem da ciência e da religião, muitos vão adotar a ideia de religião. O ser humano faz religião. Então, usando os seres humanos, a partir do pensamento e da lógica ocidental, são animais, né? Partem dessa animalidade, mas são animais com algo a mais. Bom. A partir disso, isso vem nos dizer o quê? Que há nesse nosso pensamento uma descontinuidade qualitativa entre duas noções. Natureza, que é a animalidade, né? É o nosso animal, que é compartilhado com outros seres da natureza, e cultura. E aí eu vou usar a expressão cultura, mas como eu falei, a gente poderia pensar, por exemplo, em alma. Hoje, se fosse uma linguagem religiosa, a gente poderia pensar em sistema simbólico, a gente poderia pensar em linguagem, inclusive, né, para muitos teóricos, que seria aquilo que distingue o ser humano e que é a exclusividade do ser humano. Então, a gente vai, a partir disso, distinguir essas duas, fazer construir um binômio, que é um binômio base do pensamento ocidental e do pensamento científico, natureza e cultura. Né? E natureza faz parte de um determinado lugar de pensamento e cultura faz parte de um outro lugar, né? Os olhares sobre a natureza são olhares que são diferentes do que os olhares sobre a cultura. A gente pode pensar isso, por exemplo, a partir das ciências, as ciências brutas, as ciências naturais e as humanidades, né? Que vão se debruçar mais sobre a questão da cultura ou da religião. E aí a gente entra, isso é a base do nosso pensamento de fato, né, e passa pelo pensamento científico, mas passa também pelo senso comum, passa também pela nossa noção de presença, né, de pertença ao mundo. E nisso a gente parte para discussões, inclusive, de quem faz parte dessa humanidade, né? E o colóquio, inclusive, vai tocar nesses pontos. Porque a partir daí, se a gente tem uma dimensão natureza e uma dimensão humanidade, quem faz parte da humanidade? Quem faz parte desse clube da humanidade? E aí pensadores indígenas vêm nos provocar nesse sentido, né? Como é o caso do próprio Ailton Krenak, né? Que vem questionar esse humanismo, vem questionar essa noção de humanidade a partir de uma lógica onde tudo se agrega, uma lógica indígena onde tudo se agrega à natureza. Não num naturalismo, como poderia pensar a nossa lógica ocidental, mas a partir de uma ideia, e eu vou falar um pouco mais sobre ela, onde tudo é natureza e tudo é humano, né? Não é por ser natureza que se distingue da humanidade. Bom, e aí a gente entra, né, por exemplo, no senso comum, em questões, de quem faz parte desse clube da humanidade, quem faz parte dessa humanidade. E são questões, por exemplo, que permeiam, lógicas colonialistas, lógicas de violência, porque é mais fácil você, por exemplo, escravizar
um grupo ou subalternizar um grupo, transformá-lo em subalterno a partir de uma noção de que ele é menos do que você, do que o seu grupo. Então, menos em que sentido? Né? Ele tem menos humanidade. É assim que os processos de colonização foram construídos e são, permanecem até hoje. Né? A gente tem aí, por exemplo, o conflitos bem recentes, né? Onde se questiona e onde se coloca na pauta das discussões justamente a noção de humanidade, porque é mais fácil para o Ocidente ver determinados corpos ou determinados seres humanos serem mortos em multidões do que outros corpos, né? E aí a gente sabe quais são esses corpos, os corpos que detêm o lugar do Clube da Cultura, né? Ou do Clube da Humanidade, que detêm o poder de falar quem pertence e quem não pertence à humanidade. Porque a gente tem essa separação, natureza e humanidade, ou natureza e cultura. Bom, só que se a gente for pensar a partir da nossa própria lógica, em termos de natureza, a escala é uma. Em termos de cultura, a escala é outra. No caso do pensamento indígena, como eu falei, natureza e cultura fazem parte de um mesmo lugar onde tudo é humano, onde tudo é sujeito de conhecimento, onde todos os seres são sujeitos de conhecimento. No caso do pensamento ocidental, não. Se a gente for pensar no ponto de vista biológico versus o ponto de vista cultural, né, que fundam aí o nosso pensamento, a gente tem, por exemplo, implicações jurídicas em relação a você cometer um crime contra um animal, que são muito diferentes das implicações jurídicas de você cometer um crime contra um outro ser humano. Então, isso traz de maneira muito clara essa distinção. Se a gente for falar do reino vegetal, então, isso ganha proporções ainda maiores, né? Há uma diferença muito grande que demarca justamente esse binômio nosso, né? Então, quer dizer, nós temos um grau de antropocentrismo, né, onde o homem, de alguma maneira ou de todas as maneiras, permanece no centro do universo. O homem permanece como medida de todas as coisas, né, dentro dessa lógica que de um humanismo. Então essa é a primeira diferença considerável, né, ou o nosso ponto de partida, da onde desdobram-se diversas outras diferenças em relação aos mundos ameríndios, né? E nisso a gente faz esses exercícios de contraste num sentido de provocar a nossa forma de pensar, a nossa forma de estar no mundo, né? Nos mundos ameríndios, como eu falei, o homem não se difere dos outros, né? Não se difere dos outros seres, a não ser pela diferença entre cada grupo, né? Claro. E aí eu vou falar um pouco sobre isso, né? Que é o olhar de um grupo para o outro. Mas o ser humano não tem um algo mais em relação ao restante da natureza, né? Não tem esse lugar de excepcionalidade em relação ao restante da natureza. Ao contrário disso, o substrato dos outros seres vivos, ao invés de ser o natural, né, que seria essa nossa ideia do animal, né, o natural, que é aquilo que todos nós somos em alguma medida, o substrato dos outros seres vivos nos mundos ameríndios é o substrato humano ou o substrato antropomórfico, né? A gente poderia chamar de antropomórfico. Toda forma de ser e de existir possui uma dimensão humana. Toda forma. E aí, quando eu estou falando de toda forma, eu não estou falando só dos animais, ou só dos animais dos vegetais, ou só da natureza, como o pensamento ocidental determina a natureza. Eu também estou falando, por exemplo, de elementos invisíveis, né? De elementos que o pensamento ocidental colocaria numa categoria de sobrenatureza. Esses elementos também estão inclusos numa lógica onde o substrato de todos esses seres ou de todos esses acontecimentos, por exemplo, condições meteorológicas, né, climáticas, uma tempestade, um vento, ou os astros, né, enfim, tudo isso, e também elementos invisíveis, tudo isso está compartilhando de um mesmo substrato, que é antropomórfico, tem forma humana e é de fato humano. Então, todos os mitos indígenas, e aí o Lévi-Strauss, né, o antropólogo que tem aí a sua grande contribuição para a etnologia na atualidade, porque ele vai fazer todo um grande levantamento desses mitos indígenas, e a gente vai perceber o quê a partir disso? Que todos os mitos indígenas contam a origem do mundo
como esse lugar onde os seres humanos são aqueles. Todo mundo era humano, né? Os que são seres humanos hoje são aqueles que ficaram iguais, aqueles que não se modificaram. Todos os mitos vão iniciar assim: no início dos tempos, todo mundo era humano, todo mundo era gente. E à medida em que as coisas foram acontecendo, os corpos precisaram se diferenciar. E aquele grupo que permaneceu com o corpo humano permaneceu igual. Mas os outros, no fundo, são gente. Vocês percebem, então, que há uma inversão daquela lógica, que no fundo a gente era animal, né? Se a gente for pensar a teologia, não, me desculpe, a teoria da evolução, a lógica é justamente essa. No início todo mundo era ali uma bactéria, né? E foi se desenvolvendo num sentido de natureza, né? Para chegar até organismos mais elaborados, né? Mais complexos, e o mais complexo dele é o ser humano. As lógicas indígenas são os mitos que contam as origens do mundo, falam justamente o contrário, né? Os seres humanos, todo mundo tem um fundo de ser humano. E o ser humano é aquele que ficaram iguais, por quê? Porque se enxergam iguais. E aí o olhar vai determinar todas as relações de compreensão de quem é e quem não é humano. Ou de como a gente consegue perceber as relações simbólicas, cosmológicas, enfim, nesses mundos, né? Bom, essa humanidade dos seres, de todos os seres, ela não é acessada por todo mundo, porque é claro, na vida real, aqui no, no, na vida prática, né, de ordem prática, o ser humano, o grupo, né, um povo indígena vai caçar uma onça, vai caçar um porco do mato, vai pescar um peixe, vai se alimentar daquele peixe, sabendo que é um peixe, sabendo que não é um ser humano, né? Mas o acesso ao lugar de humanidade ou de subjetividade desses outros seres vai se dar justamente a partir daquilo que, no pensamento ocidental, se determinou como religioso, que seria o xamanismo. Quer dizer, é o xamã quem está no centro desse conhecimento todo, é que detém todo esse conhecimento e acessa esse conhecimento através de sonhos, através de transes xamânicos e através de um olhar especial que ele desenvolve, né? E aí isso vai variar muito de acordo com os contextos, de acordo com cada povo indígena, com cada especificidade, né, desse povo indígena, de como se forma um xamã ali, de quem pode, quem não pode ser xamã. Né? Mas o xamã, de uma forma geral, é aquele que detém e que está no centro desse conhecimento. Quer dizer, por quê? Porque apesar de todo mundo ser gente, né? Apesar dos animais serem gente, todo mundo é gente, todo mundo se percebe enquanto humano, mas não percebe o outro enquanto humano. E aí é que está a diferenciação e que faz a coisa ficar um pouco mais complicada para o nosso lado ocidental, que é um pouco complexo de entender. Quer dizer, os animais, eles são gente, né? Eles se percebem exatamente como nós nos percebemos. Se um grupo de porco do mato está nadando na lama, né, ficando na lama, a gente está vendo a partir do nosso corpo de ser humano que ele está brincando na lama, mas ele, a partir do corpo de porco do mato dele, está se vendo como um ser humano festejando. Né? Então, isso se aplica a todos os seres. Né? Se aplica aos peixes, se aplica aos vegetais, se aplica a todos os seres. Todo mundo se percebe nesse lugar de humanidade e faz as mesmas coisas. Né? Então, a gente, mais uma vez, contrapondo a nossa lógica ocidental, quanto mais a gente vai conhecendo as diferentes culturas, as diferentes formas de expressão religiosa, de expressões culturais, de sistemas simbólicos, mas a gente vai percebendo um multiculturalismo, aquilo que a gente chama de um multiculturalismo, né? O culturalismo, né? As escolas culturalistas vão dando origem a essa ideia de que o ser humano é um ser, né? Em sua espécie, único, mas que se diferencia pelos fatores culturais, pelo comportamento, por aquelas lógicas, né, que a gente colocaria ali no lugar da cultura. Ao contrário disso, nos mundos indígenas, a gente está diante não de um multiculturalismo ou de um relativismo,
Quer dizer, cada um se enxerga de uma forma e está tudo bem. Não, todo mundo se enxerga da mesma forma. O que muda é o mundo que se enxerga, né? O que muda é o corpo tal como ele enxerga. Então, o que determina o olhar sobre o outro não é a cultura. O que determina o olhar sobre o outro é a natureza. O porco do mato enxerga o outro a partir do seu olhar de porco do mato por conta da sua natureza de porco do mato. É de fato do seu olhar, né? Falando de olhar, estou falando de corpo mesmo, né? Da maneira como vê, da perspectiva que ele assume a partir daquele lugar dele. Então, nesse sentido, a gente tem aí, né, um segundo momento de inversão e de lógicas, de certa forma, incompatíveis, né? Quer dizer, se os seres humanos se enxergam como seres humanos e se comportam como seres humanos, os porcos do mato também se enxergam como seres humanos e se comportam como seres humanos, a partir do olhar deles, a partir do corpo deles. Essa é a lógica, né, que a gente chama de animismo. Isso é um animismo reestruturado, né, a partir de um conhecimento mais profundo da etnologia sobre esses mundos indígenas, né? Quer dizer, tudo é sujeito. Nesse mundo, tudo é sujeito. Né? O que, e aí, né, tomando a questão do animismo, quando foi forjado esse tema animismo, né, e tem aí uma forma muito evolucionista até de ter sido pensada, né, quer dizer, de que esses povos indígenas enxergariam o mundo assim, como todo mundo, o animismo parte de uma ideia, né, o próprio termo significa que todos os seres têm ânima, todos os seres possuem ânima, né, que seria algo próximo de alma, algo próximo disso que a gente poderia chamar, então, agora de subjetividade, né? Então, nesse mundo onde todos os seres têm alma, parece um mundo infantil. Apareceu, né, aos olhos de muitos intelectuais, cientistas, né, da modernidade, pareceu algo muito infantil, até narcísico, quer dizer, o próprio Freud vai falar isso, né, que os povos primitivos têm esse olhar narcísico sobre o mundo, né? Eles se refletem ali no mundo. O porco está se comportando como eu me comporto, o macaco está se comportando como eu me comporto, ou os peixes estão se comportando como eu me comporto. Então, isso, né, por conta de um contexto, de um evolucionismo nas ciências humanas também, demarcou o animismo com esse olhar, né? Mas o animismo, ele pode ser interpretado e ele tem sido revisitado a partir de uma ideia de subjetividade, né? Quer dizer, a condição de sujeito ou subjetividade é distribuída a todos. É a condição de ser gente, né? Indo mais além, é a condição de sujeito de conhecimento, é a condição de um sujeito que funda mundos. Então, todos os seres, no ideal indígena de conhecimento, são seres que possuem essa subjetividade, possuem capacidade de compreensão do mundo, possuem capacidade de formação do mundo, enfim, né? Todos os fatores que a gente atribui somente aos seres humanos, todos os outros seres compartilham desses fatores nos mundos indígenas. Então, pensando a partir do animismo, né, a gente teria, e a gente tem no ideal do conhecimento ocidental, eu acho. No ideal de conhecimento ocidental, a gente tem a redução de tudo a processos físicos, né? A gente poderia falar até de um desanimismo nesse sentido, né? As coisas estão desanimadas, desanimadas, porque para o pensamento científico, por exemplo, e principalmente, né, retirar esse fator de subjetividade das coisas é exatamente o ideal de conhecimento. A gente conhece melhor, a gente retira. Né? Até mesmo dentro das ciências humanas, a gente busca, né, ali, né, se você for entregar um trabalho e delimitar a sua metodologia com o seu fator de subjetividade expresso ali, você vai ser questionado em torno disso, né? A gente busca por uma objetividade, por uma neutralidade, né, o máximo possível. Esse é o ideal de conhecimento ocidental, moderno, né? E no, nos mundos indígenas, não. É um mundo movido por um outro ideal, e é um outro ideal epistemológico, quer dizer, é um ideal no onde o paradigma de conhecimento, ele consiste em conceber
todo o objeto como um sujeito em potencial, né? Ao contrário do mundo científico, todo sujeito é um objeto em potencial. Então, para você descobrir como uma pessoa está doente, você tem que pensar naquele órgão ou naquela bactéria, ou não como uma relação entre um corpo e outro, mas no que cada elemento ali, de forma objetiva, vai causar, né? De forma que, se você desenvolver um medicamento, esse medicamento ele vai conseguir resolver o problema ou matar todas as bactérias, da mesma forma, do mesmo comportamento. Busca-se a objetividade justamente para isso, né? Para alcançar padrões de comprovação a partir do método científico, claro. Mas o modelo de conhecimento indígena não é físico, é político, né? É um modelo de conhecimento que consiste em subjetivar ao máximo esse objeto. Então não é uma ideia de classificação, né? Mas é uma ideia de potencialidade. Não é uma ideia de, então todos têm alma, então vamos pensar sobre essa alma, todos têm essa capacidade, ou todos são humanos, vamos pensar sobre isso. Não, é uma ideia de potencialidade. Todos podem ser concebidos a partir da sua humanidade, né? Todo objeto é sujeito em potencial. Então, essas cosmologias indígenas são cosmologias profundamente sociológicas, profundamente políticas. Tudo é vislumbrado e conceituado a partir do seu aspecto relacional, né? Tudo passa pelas relações. As relações são estabelecidas a partir da consideração de que o outro é um sujeito em potencial. Né? Então, o outro tem ali a sua humanidade em potencial. Então, quando eu vejo aquilo que eu vou comer, ou eu vejo aquilo que eu vou caçar, eu preciso negociar. Eu não posso simplesmente chegar e derrubar uma floresta com diversas árvores, né? Porque, afinal de contas, as árvores têm ali o seu potencial humano, né? As árvores também são sujeitos àquele mundo que elas construíram, né? Então, toda a minha articulação com o mundo no qual eu existo, no qual eu estou, vai sendo permeado por essas lógicas relacionais, né? Onde todo mundo é humanidade. O que vai muito diferente, né? Vai muito de encontro à lógica ocidental, que é justamente o contrário, né? Como eu falei, né? Em grandes conflitos, para que seja mais fácil, né? Você se apropriar, por exemplo, do lugar do outro, se apropriar do território do outro, você desumaniza, né? Desumanizando o outro é mais fácil controlar. É mais fácil dominá-lo. Nas lógicas indígenas, não é possível desumanizar o outro, né? Porque o mundo não passa por essa relação objeto-sujeito. Então, todo objeto é sujeito em potencial, né? Ou toda natureza é cultura em potencial, né? Bom, e essa subjetividade, para além disso, né? Um outro ponto, já estou caminhando para o final aqui, para não me estender muito. Essa subjetividade é também uma questão coletiva, né? É também uma questão coletiva. Nesse mundo, a solidão é sempre perigosa. Os corpos se projetam, né, e constroem mundos, nesses mundos indígenas, a partir do coletivo, né? Estar sozinho, ser um, é muito perigoso. Porque a partir do um, por exemplo, que a gente pode, ser capturado pelo ponto de vista da outra espécie. A doença é geralmente um roubo desse um para uma entidade estrangeira, né? Tira a pessoa do seu ponto de vista. O sujeito que encontra sozinho com uma onça no mato e tal, ele enxerga o lado humano da onça e a onça consegue capturar aquela pessoa para o mundo das onças ou cobra, enfim, né? Então é perigoso de fato. E aí essa pessoa começa a ver os seus parentes como animais e tal. Né, os seus parentes humanos, a pessoa muda de ponto de vista, vai precisar do xamã para trazer as pessoas para o ponto de vista e tudo. Isso porque a pessoa está sozinha, né? Quando ela está sozinha, isso é muito mais perigoso, né? A solidão, de fato, é perigosa, porque é um mundo construído a partir de um corpo que é coletivo, né? O corpo tem centralidade no pensamento ameríndio, porque para se enxergar a humanidade do outro, é preciso reconhecer o corpo. Preciso reconhecer o corpo do outro, de que corpo estamos falando, né? Enquanto, para se enxergar a humanidade do outro no pensamento ocidental, é preciso conhecer a cultura, é preciso saber se tem cultura de fato, né? E no início dos processos colonizadores, se tem alma, né? Vamos saber, a escravidão foi um regime implantado, né? A escravidão dos africanos, justamente porque se considerou, então, que aqueles povos não tinham alma. Então, é possível dominá-los, né? Aqui trata-se de uma inversão dessa lógica, né? O que é problemático nesse universo é o corpo. As almas, né?
ou a subjetividade, elas são perfeitamente evidentes e pressupostas, né? Como eu falei, todo objeto é potencialmente um sujeito. É, o espírito, o que a gente poderia chamar de espírito, e aí eu estou usando uma linguagem religiosa propositalmente para a gente poder nos provocar, né, a partir dessa, como eu falei, né, desses lugares, como também possibilidades epistemológicas para pensar a pluralidade religiosa. O que a gente chama de espírito está em toda parte, né? Tal como o que a gente poderia chamar de matéria no mundo físico, no mundo científico. Bom, vou finalizando aqui, porque eu acho que a gente já atrasou um pouco hoje, né, por conta da demora aí. Acho que a minha ideia aqui é trazer um pouco esse apanhar, né, sobre as cosmovisões indígenas, como eu falei, de uma forma um tanto generalizada, porque eu estou falando de um ideal de pensamento indígena, estou falando de um pano de fundo de um pensamento indígena, então eu não estou falando especificamente, por exemplo, do pensamento Yanomami ou do pensamento Baniwa, por exemplo, quero que o professor Jessen poderia se especificar um pouco mais sobre isso e aprofundar um pouco mais nisso, né, a partir dessas lógicas específicas. O que eu estou falando é se a gente pudesse pegar, por exemplo, o pensamento ocidental e traçar um pano de fundo sem considerar as especificidades, por exemplo, entre as diversas culturas, diversas nacionalidades, línguas, enfim, a gente teria um determinado pano de fundo que é esse, que demarca, né, natureza e cultura, em tantos outros aspectos. No caso dos povos indígenas, como um pano de fundo, a gente poderia pensar esse animismo, né, permeando todos os aspectos, quer dizer, essa associação profunda entre natureza e cultura, e um terceiro elemento, né, que se coloca para nós como elemento-chave, né, que seria, por exemplo, o sobrenatural, que também está agregado nesse combo, objeto, sujeito ou natureza, cultura, natureza como potencialmente cultural e potencialmente sobrenatural, né? Como eu falei, né, o espírito está em toda parte, né? Quer dizer, nessas lógicas indígenas, a razão da mudança, como eu sempre falo, né, a razão da mudança de perspectiva é estar sobre a mira do outro, né? Se ver e ver, como eu falei, né, a questão do olhar permeia toda essa lógica, né? Então, vermos no olhar do outro causa-nos ver aspectos do mundo, como não são vistos, ou como são vistos por aquele que nos vê, né? Quer dizer, é uma lógica de reflexo, né? É uma lógica de reflexo e de relação. Quer dizer, nos ver nos outros, né, traz novos aspectos de como nós somos vistos por aquele que está nos vendo, né, pelos outros. A razão desse mundo é a socialidade humana. Sociabilidade humana, quer dizer, é preciso relacionar. E a sociabilidade humana incluindo todos esses outros seres nessa humanidade, atribuindo humanidade a esses outros seres. Quer dizer, atribuir humanidade, se deixar ver, se deixar ser visto e enxergar o outro, né? É um exercício que até o próprio pensamento ocidental vai falar que nos humaniza, né? Enxergar o outro, estar diante do outro, né? E é algo que a nossa lógica nos limita muito nisso, né? É algo que nos falta muito. Bom, então eu vou encerrando por aqui, né? Ficou disponível para que, caso tenham perguntas, interlocuções, enfim, né? Tentei trazer um panorama geral sobre as cosmovisões indígenas, né? Mantendo aí a nossa proposta do colóquio, de iniciar com esse conhecimento, né? Que é um conhecimento que nos provoca bastante, pode nos trazer muitos elementos para pensar as relações religiosas, os interstícios, as fronteiras, né, como nós estamos nos propondo a pensar. E agradeço todo mundo aí a audiência e me coloco então à disposição para a gente bater um papo, né, a gente já tem um tempo para bater um papo e conversar a respeito disso, e espero que tenhamos aí bons momentos de troca, não só hoje, mas amanhã, hoje à noite também, nos próximos momentos em que estaremos juntos. É,
Obrigada, Cecília. Eu tenho pergunta também, mas aí eu vou deixar o pessoal fazer primeiro. Gil Braz, você quer abrir o microfone e fazer pergunta? Eu sou tímido, eu escrevi aqui porque. Mas posso fazer com muito gosto. A apresentação de Cecília foi assim, translúcida, assim, enriqueceu com elementos do que eu já havia lido um pouco, dos verbetes e artigos dela. Assim, eu queria só. São duas questões que eu tenho. Uma, Cecília, eu percebo que entre natureza e cultura, a partir dessa cosmovisão indígena que você projeta, o terceiro a ser incluído tem a ver com o espiritual, o sobrenatural. Eu queria que você falasse um pouco desse interstício aí, natureza e cultura. O que é que deve se desenvolver? E a outra questão, eu estava me perguntando, esse conflito agora, né, entre grupos muçulmanos e de judeus lá na Palestina, cosmovisão indígena poderia dar uma pista para a gente superar isso, que parece não ter solução nunca? Acho que o Cláudio também quer falar, de repente a gente junta, né? Que tal? O Cláudio escreveu aqui no chat. Acho que a gente poderia juntar e aí depois eu respondo. Pode ser? Que aí a coisa fica mais fluida. Não, eu vou ler minha pergunta. não, em primeiro lugar, agradecer a Cecília, né? A gente que tem atuado mais diretamente no GT vinha com certo estranhamento das primeiras observações que a Cecília trazia, porque era algo que nós tínhamos uma noção, mas que ainda não tínhamos nos dado conta, talvez, da relevância dela, da importância, né? E então isso foi sendo repetido, né? E didaticamente foi muito bom para nós. E agora, com essa sua apresentação, assim, eu acho que, como o Gil Braz já falou, né? Para mim, por exemplo, encaixa muito bem assim, né, em uma série de preocupações, né, que a gente vê aqui e ali, no nosso GT, obviamente, né, mas também em outras interlocuções, né? Não sei para os participantes, né? Talvez eles pudessem dizer também, né? Assim, bem o que significa essas considerações para vocês, né? Acho que até uma pergunta que eu faria para todos que aqui estão, né? Como é que é isso, né? Como é que vocês reagem, né, em relação a isso, né? Mais do que pergunta, né? Porque às vezes a reação, às vezes, no início, nas primeiras falas da Cecília, eu não tinha nem pergunta para fazer, né? Então acho que eu avancei um pouquinho e agora já tem pergunta. Porque, de fato, são considerações que fogem muito do nosso esquema mental, né? Então, agradecer a Cecília, né? O que eu coloquei como diálogo, assim, para você, é que vários aspectos são desafiados por esse enfoque, né? Por essa temática. Tem os diálogos interespécies, né? Que vários colegas estão trabalhando, né? Acabou de sair na revista Perspectiva Teológica um texto de Faustino Teixeira. Eu já tinha lido antes da publicação e vai muito nessa direção, né? E ele, que é colega nosso aqui no programa, né? Ele, de alguma maneira, dialoga com Viveiros de Castro e com perspectivismo, né? Ameríndio, né? Mas no nosso tema assim, mais do meu, né, e do GT, é o tema da diversidade e do pluralismo, né? E eu acho que ele é profundamente desafiado pelas suas considerações, né? Por quê? Porque nós precisamos realçar o valor da subjetividade, e isso é sempre desacreditado na pesquisa acadêmica.
não somente na nossa área, mas nas outras áreas também. Os pareceres que surgem nos textos acadêmicos quase sempre giram em torno da crítica à subjetividade, né? Quer dizer, faltou objetividade na pesquisa. A dimensão do coletivo, eu acho que isso que você colocou aí, que vem do mundo ameríndio, para o nosso campo é muito, assim, é quase que uma coisa estranha, porque toda a prática da pesquisa acadêmica, ela é pouco coletiva, ela é pouco dialogal, é pouco construída assim como memória de um grupo, é sempre, né, individual, individualista às vezes. A ideia do outro como sujeito. E aqui, claro, você está dentro do universo ameríndio, que pega, vamos dizer assim, essa interação entre as espécies, né? Mas mesmo no campo da diversidade religiosa, eu tive que lidar, por exemplo, com jovens pesquisadores que lamentavam que os velhos pesquisadores, ainda bem que eles acharam que eu não estava nessa categoria, ironizavam os seus objetos de pesquisa, como grupos pentecostais, por exemplo, né? Então, eles eram pentecostais, estavam estudando o pentecostalismo e se defrontavam com um docente que a todo instante ironizava muito as pessoas, né? Os grupos pentecostais. Então, quer dizer, o que que o outro diz para nós, né? Ele vai sempre ter uma fala inferior, uma fala de menor valor, né? Depois a ideia, eu estou tirando das coisas que você falou, né? Assim, o valor da subjetividade, do coletivo, do outro como sujeito. O valor do conhecimento estabelecido a partir da interação e da relação entre seres, e não a partir da objetivação deles. Acho isso muito importante, porque não dá para pesquisar sobre diálogo interreligioso sem efetivamente estabelecermos um diálogo interreligioso. Essa é a minha tese, que eu acho que é fruto do pensamento decolonial. Muitos colegas nossos vão rezar três Ave-Maria, não sei quantos Padre Nosso, para exorcizar isso que eu acabei de falar, né? Mas eu acredito fielmente nisso, né? De que você não consegue entrar no mundo da diversidade sem vivenciar a diversidade. Então, assim, não é bem uma pergunta, mas mais um contraponto assim para dialogar. Se a gente tem pesquisas que conseguem essa visão, né? Ou se as nossas próprias UGT conseguem, né? A sua, né? Enfim, mas também, quem sabe, pensar em outros espaços, né, da nossa própria área ou de áreas afins, que conseguem avançar, né, nessas dimensões. Tá? Obrigado. Tá. Obrigada, Cláudio, pela pergunta e Gil Brás também. Eu vou tentar responder, fazer dois em um aqui, porque uma coisa vai ligando à outra. E vou fazer o contrário também, começar pelo final do Cláudio, né? Quando ele, na nossa área, Cláudio, tá difícil, né? Os esforços são só, eu acho que eu conheço só no nosso GT mesmo, a partir, né, das minhas falas aí, das minhas participações. Em outras áreas, isso já aparece de uma forma, principalmente na antropologia e na filosofia, né, na escola francesa, sobretudo, né, isso vai aparecendo, de uma forma mais, até mais já sistemática, né, para no quanto essas provocações vão trazendo o que a gente vai chamar de virada ontológica, né, a gente vai chamar de virada ontológica, dentro da filosofia, dentro da antropologia. Já é um termo que vem sendo construído, claro, por autores específicos, né, e que vão trabalhar numa linha muito próxima da decolonialidade, e muitos, né, pautados pela decolonialidade, buscando essas relações, por exemplo, da subjetividade, né, buscando até essa crítica à próprio estatuto da ciência, né, a partir de uma lógica, e aí a gente tem alguns autores, né, que são, digamos, os principais, mas temos também muitos esforços, né, no Brasil. A gente tem também, né, na PUC-Rio, ali tem o grupo da Débora Danowski,
né, Aline Costa, que trabalhou no Antropoceno, geralmente são pesquisas que vão trazendo essas questões para uma lógica também a respeito da nossa relação com a natureza, né, das nossas questões, das nossas crises, né, atuais, né, das nossas questões climáticas, das nossas crises climáticas. Então, são pesquisas e autores, né, e que vão trazendo isso a partir de outras ciências para pensar, por exemplo, essas relações, né, porque quando a gente pensa nessa provocação que os Amerindes nos colocam, né, para nossa forma de conceber o mundo, essa provocação ela é de um nível muito ampliado, né, ou de um espectro muito ampliado, para a gente perceber, inclusive, a nossa relação com o próprio mundo, com o espaço, né, a espacialidade, né. A gente participou de uma banca recentemente, a Carolina estava junto, né, uma das coisas que mais me chamou a atenção foi que uma das pessoas citou, né? Olha, a gente está tão preocupado com a questão do tempo, nosso pensamento está muito preocupado com a questão do tempo. Então, lá na Laudato Si do Papa Francisco, ele vai dizer expressamente: o tempo é mais importante do que o espaço. Para as lógicas ameríndias, o espaço é mais importante, a territorialidade é muito mais importante, né? Não é à toa que a gente tem todo esse imbróglio, né, em torno dos territórios. Enfim. Eu acho que a gente tem uma ampliação, ou precisa de uma ampliação, e que esses esforços eles acabam esbarrando, ainda bem, numa interdisciplinaridade, né? Para pensar o quanto isso pode ser provocativo para a nossa forma de ver o mundo, por exemplo, para a diferença, para a pluralidade. Você está sem áudio, Cecília. Filha, Cecília, você está sem áudio. Acho que ela não está me ouvindo, não. vou ligar para ela. Cecília, nós não estamos te ouvindo. Oi, gente, eu caí? Foi isso? Eu Eu fui. acho que a Agnes caiu, porque eu virei host de novo. E aí deu algum problema aqui, porque um monte de gente saiu. Aqui. Para mim aparece o mesmo número de participantes aqui. Talvez tenha dado algum problema na conexão. Eu não sei o que que. Onde eu parei, não. Caiu, mas voltou rapidinho, o pessoal tá falando, né? Aqui caiu e voltou. Eu Nós não sei o que ficamos que um vocês tempo ouviram bom do que eu sem te falei. ouvir. E eu dei o quê? Vamos ver se vocês estavam prestando atenção. Onde foi que eu parei? Eu já falei bastante coisa. Não vou. Depois que você falou do Papa Francisco, Ah, aí sim, da questão da começou. territorialidade, justamente. Então, voltando à questão, né, que o Gilbraz falou, né, dos conflitos, por exemplo, conflitos, né, lá no Oriente Médio, que permeia muito a questão da territorialidade, né, de repente poderiam ser pensadas a partir de outra lógica. As nossas lógicas não nos permitem pensar assim, né, as nossas lógicas não nos permitem pensar assim. Então, é preciso nos colocarmos nesses lugares, né, de fronteiras, enfim, para trazer isso. E voltando à primeira pergunta do Gibraz, né, da questão da sobrenatureza, então a gente tem aí, né, como eu falei, alguns autores de outras áreas, e aí a antropologia e a filosofia se destacam nesse debate da virada ontológica, alguns autores que trazem essa questão sobrenatural. Isabel Stengues é uma dessas, né, que vai falar da ideia de cosmopolítica, referindo o cosmos
dessa ideia de cosmopolítica dela, a própria noção de cosmos, como ela fala, refere-se ao desconhecido, ao constituído por mundos múltiplos, divergentes, né, e articulações possíveis de serem feitas, né? Porque, e aí como ela fala, né, que a sobrenatureza é esse desconhecido e que o pensamento ocidental ou o pretenso mundo moderno dividiu a cultura e a sobrenatureza foi dividida entre cultura e natureza no nosso mundo moderno. Então, por exemplo, as nossas noções de política não abordam ou não abarcam o cosmos, né? Então, ela propõe uma cosmopolítica que busca abarcar outros mundos. Então, o próprio Valentim, que aí é um autor brasileiro, Marcos Valentim, também vai falar muito da sobrenaturalidade, da extramundanidade, a partir Qual do autor? Marco Antônio Valentim, da filosofia, se não me engano, da PUC do Paraná. Ele vai falar, né, dessa questão da sobrenatureza a partir das metafísicas canibais, né, que é o texto do próprio Eduardo Ribeiro de Castro, onde ele pensa a natureza, vai pensar a natureza como esse extraordinário, a sobrenatureza, desculpa, a sobrenatureza, não como o imaginário, e aí ele fala isso, né? O sobrenatural não é o imaginário, não é o que acontece no outro mundo, não é aquilo que acontece, né, nesse sentido quase místico da coisa, mas o sobrenatural é aquilo que quase acontece no nosso mundo, é a possibilidade. A partir da lógica ameríndia, o sobrenatural é a possibilidade, né? O quase outro mundo, ou o que quase acontece no outro mundo. Ele não pode ser reduzido a essas experiências extraordinárias, vamos dizer, paranormais, né? Extrasensoriais, coisas do tipo. Não pode, claro que também vai abarcar isso, né? Principalmente para nós que estudamos religião, mas ele não pode ser reduzido a isso, né? Porque essa sobrenatureza, aquilo que é o extraordinário, ou que é esse terceiro elemento aí, né, na lógica da empresa cultura, é algo que não tem limite, né? Tudo é possível e tudo é natural. A partir do pensamento indígena, tudo é possível e tudo é natural, né? Então, esse terceiro sobrenatural, ele se coloca aí, né? Esse, vamos dizer, interstício. Bom, não sei se eu coloquei bem aí, se deu para compreender, já que houve uma queda, mas eu acho que eu respondi. Se não me engano, a Tânia estava com a mão levantada. Siloé, não sei se tem mais gente. Há mais Sim, alguém mas que essa. você de alguma forma já respondeu o que eu gostaria de perguntar. Obrigada. Cecília, você falou uma coisa interessante aí agora, sobre um autor que você citou e agora falou, a nossa noção de política não abarca o cosmos, a natureza. Qual seria, então, o papel do xamã nesse sentido? A visão. No mundo indígena, tudo é político, né? Então, a própria ideia de cosmopolítica parte dessa virada ontológica, né? A Elizabeth Singer vai desenvolver isso, e o Bruno Latour, né, que vai falar muito de cosmopolítica e vai falar, por exemplo, da necessidade que seria, e aí já é um pensamento bem extremamente interessante do Bruno Latour, né? Mas que é bem avançado, se a gente for pensar no termo das nossas discussões políticas, porque, né, o que que a gente vive hoje? Questões, conflitos territoriais, né, de séculos de duração. Mas o que ele fala é que nos parlamentos, o Bruno Latour, a partir da ideia de cosmopolítica, por exemplo, nos parlamentos haveria que ter representação dos animais e dos vegetais, né? Baseado numa ideia de que o cosmos precisa ser incluído na política, né? O cosmos de mundo mesmo. E nos mundos indígenas, é o xamã que é o responsável por fazer isso. Né? É o xamã que consegue enxergar e articular isso. Ele funciona como um diplomata, né? Exatamente essa a expressão que se usa, né, para falar do xamã, de diplomacia. O xamã funciona como diplomata porque ele consegue enxergar a forma como os outros se enxergam, enxergam a sua humanidade. Então, ele atravessa esses olhares, ele consegue ver a maneira como
por exemplo, um povo do mato, né, para usar o exemplo que a gente está falando aqui, se enxerga como humano. É, e a partir daí ele consegue negociar. Ele é um negociador ou um diplomata por excelência nesses mundos. E aí a gente tem propostas, né, de pensar esses lugares, como eu falei, né, como lugares epistêmicos. A gente poderia pensar o nosso mundo também a partir daí, né? Até porque as crises que a gente tem vivido na atualidade nos apontam para ampliação, né, de possibilidades, que as nossas não estão dando conta. Posso fazer outra pergunta? Pode. Não sei se tem mais alguém. A Olga está com a mão A Olga está com a mão levantada, tá? levantada. Ah, É. tá. Pode Obrigada, abrir o mas eu posso microfone e esperar. fazer a pergunta. Obrigada, eu posso esperar. Se você quiser falar primeiro, eu falo depois. Não, pode ficar à vontade. Tá bom, muito obrigada. Bom, boa noite. Boa tarde. No começo da sua fala, Cecília, você estava citando que religião é um conceito muito ocidentalizado e que nas perspectivas ameríndias não é exatamente assim. E bom, foi o que eu consegui captar assim no começo da sua fala. E esse conceito me interessou muito. Eu fiquei pensando que, bom, você só consegue religar algo que foi previamente desligado, né? Então, pensando nessa palavra religião, se você nunca desconectou desse princípio anímico e dessa visão mais espiritualizada, vai, vou usar essa palavra. Você não precisa ligar, enfim. E eu gostaria de saber se você me recomenda algo para aprofundar um pouco essa perspectiva, porque realmente não tinha me deparado com isso antes e eu gostaria de entender melhor, assim, de, enfim, é isso. Muito obrigada. Obrigada, Olga. Muito boa pergunta, né? O Cláudio já está ali fazendo a propaganda. Nosso livro Horizontes Plurais, ó. Temos aí, a gente tem aqui algumas contribuições nesse sentido, né? Pensando a partir de perspectivas decoloniais, né? E questionando esse paradigma, né, da secularização, porque de fato, né, a sua pergunta vai muito nesse sentido, né? Que você usa aí a expressão ligar e desligar e tal, né? A partir de um paradigma da secularização, que é o paradigma que molda o pensamento moderno, o pensamento científico, por exemplo, né? Então, onde entra a religião, nos outros mundos, né? A gente molda esse lugar. Esse é um desafio, né, para os estudiosos de religião. A gente vai ter aí uma mesa pensada, direcionando para algumas perguntas, né, a nossa última mesa aí com o Brás, Paulo Henrique, são os desafios, né, os interstícios aparecem como desafios mesmo para os estudos de religião. E aí eu penso que, de fato, né, essa sua pergunta faz muito sentido, porque quando a gente está pensando dentro do mundo moderno, né, das lógicas modernas, incluindo aí a lógica científica, a gente está falando de um mundo desanimado, né, de um mundo não anímico, secularizado, né? A ciência por excelência precisa ser secularizada. Então, o paradigma da secularização vai nos acompanhar nesse debate. Nos mundos indígenas, não foi desligado a gente. E aí a gente coloca esse paradigma da secularização especificamente no pensamento moderno, né? Historicamente localizado na modernidade como acontecimento, né? Então, e essa modernidade, ela é também uma modernidade. Ela não é só uma modernidade secular, ela é uma modernidade que vem com ela todo um pacote, por exemplo, de colonização, né, de imperialismo, de humanismo, né, que são, por exemplo, né, um preceito que a gente coloca em questão diante da provocação do pensamento indígena, é o humanismo também. Né, o imperialismo, a colonialidade, o colonialismo, tudo isso vem junto desse pacote. Então, o próprio termo religião, ele também reflete ele também reflete o humanismo, ele também reflete a modernidade, ele também reflete o colonialismo, né? Então, isso não significa que a gente vai jogar o termo religião fora, né? Porque aí também a gente seria um desserviço para nós. Mas a gente precisa pensá-lo a partir desse lugar em que ele se coloca, né? Em que ele é forjado, em que ele é trabalhado. Como sempre, a gente precisa pensá-lo e trabalhá-lo, né? Para que as perspectivas decoloniais de estudo
de religião não recaiam nessas lógicas. Então, de fato, é um desafio para nós e a gente tem buscado, né, pensar sobre isso, justamente por conta desse lugar, né, que a religião ocupa no pensamento ocidental e que ela não ocupa nos outros pensamentos. Eu falei isso no nosso, naquele nosso colóquio no Rio, né? Naquele outro livrinho, quem estava participando talvez se lembre, naquele livro que o Cláudio, fazer mais uma propaganda, né? O Princípio Pluralista e a Diversidade Religiosa, né? E aí eu comentei sobre ele. E o que a gente percebe entre as outras tradições religiosas não ocidentais é que o conceito de religião ou a ideia de religião não é um problema ali, né? Todo mundo vai falar, ninguém vai questionar essa questão da religião, ninguém se coloca, inclusive, como religião. A categoria religião, de fato, é uma categoria ocidental, uma categoria que parte do cristianismo, que parte da modernidade. Enfim, a gente tem muito a pensar e a construir em torno disso, né? E aí eu acho que o coloco também se posiciona, né, nessa tentativa de construção, né, no múltiplo. Essa sua pergunta, Olga, apareceu, acho que em várias nas nossas reuniões nesse ano, né? A gente, mas então, né, o que que a gente faz com a religião, né? Como que a gente vai pensar a religião? E é isso que estamos construindo, estamos, né, nos colocando nesse lugar mesmo de troca, né, e de que é um lugar desafiador, né, mas que também traz muitas boas chaves de leitura, né? Cecília, você permite só um pequeno parênteses da palavra da colega? Me fugiu o nome dela, porque logo que ela fez Olga. observação, Olga, logo que ela fez observação, eu brinquei assim mostrando o livro, mas de fato o capítulo referente à contribuição da Cecília, cujo título é Diversidade e pluralidade religiosa e as espiritualidades indígenas, ainda o desafio do outro. Então, eu acho que é leitura obrigatória aí para todos nós, né? Mas você que levantou esse ponto, né? De aprofundamento. E eu queria destacar algumas linhas aqui, muito rapidamente, já nas considerações finais do texto da Cecília, nesse livro aqui, ó, né, que ela mostrou, nós mostramos, ela diz assim: os universos indígenas nos apontam para uma concepção do conhecimento que se localiza em outro espectro, um tanto provocativo para a nossa forma usual de conhecer, tudo que estamos falando aqui, né? Nesse espectro, conhecer como o outro conhece, ou capturar o ponto de vista do outro, é movimento a ser perseguido, no qual, inclusive, a violência, o conflito e o desequilíbrio operam para a manutenção de mundos, né? Inclusive, aí, com conexão com o que o Gil Brás falou inicialmente, né? Então, só para te dar uma aguinha, botar uma aguinha na boca, viu? É o texto que nos ajuda bastante no aprofundamento das coisas que a Cecília nos trouxe. Perfeito, muito obrigada. Só uma pergunta muito breve. Vocês usam ou propõem ou usam algum termo proposto, no lugar de religião, assim, pensando em palavra mesmo? Não, assim, aí claro que são coisas, Ainda né, não achamos. metodológicas. Eu acho que não é interessante. Eu não penso que seja interessante, porque o problema, senão a gente vai ter que jogar muita categoria fora, né? Sim. Se não todas. Né? O problema é pensar criticamente essa categoria, né? E buscar nela esses elementos também, né? Para pensar as realidades outras. Mas substituí-la talvez não seja. Claro que tem opções, né? Mas, sobretudo na nossa área de ciência da religião, substituí-la, né, me parece um tiro no pé, inclusive, porque aí a gente já entra em outras questões. Ó. E assim. Outros elementos, por exemplo, cultura também, né? Se a gente for pensar, tá bom, religião
é uma categoria extremamente problemática por se tratar de um lugar, por ter essa datação, né? Vamos dizer assim, dentro da modernidade. Mas cultura também, linguagem, né? A gente poderia ampliar esse debate e aí a gente. O que que a gente faz? A gente está diante de um problemão, né? E que eu prefiro, eu acho que é mais interessante a gente pensar criticamente esses lugares, né? Com a ajuda justamente desses outros olhares, né? Porque são eles que nos provocam a pensar melhor, né? Sobre essas nossas categorias. Então, trazer, né? Como eu falei no início e como a gente tem falado, né, que é a proposta do Coloque, trazer esses lugares intersticiais, os lugares de fronteira e os lugares subalternizados, lugares outros como lugares de enunciação epistêmica, né? Quer dizer, é possível pensar mundos a partir desses olhares também. E aí nos colocar em diálogo, em troca, né, para que a gente consiga construir e ampliar os nossos próprios olhares. Genial, muito obrigada. Bom, Siloé? O que eu ia Exatamente. perguntar a você, o que eu ia perguntar, você já respondeu. É sobre a religião mesmo. O Gil Brás colocou aqui no chat, né, sobre a conferência da Amtrak, que tratou especificamente disso, né, e o Fred tem um texto publicado, que é bem próximo acho que é na revista PUC Campinas, se não me engano. Ali na conferência ele trouxe ainda mais coisas, vai sair, né, o texto da Antec, mas a gente já tem esse texto aí também dele, que onde ele trata essa ideia do conceito de religião. Pessoal, vou falar rapidinho. Eu bobiei aqui e postei agora a lista de presença, então não deixem de assinar, tá? Por favor. A gente já está chegando perto também do horário, né? Vamos encerrando. Mais alguém quer falar alguma coisa? Então, vamos encerrando para a gente Cecília, tomar. desculpe. Não, talvez, assim, pensando nas reflexões que você trouxe, e claro que para nós que estamos mais ativamente no GT, elas não são inéditas, elas nos ajudam a pensar e organizar melhor, né, nossas ideias, mas por boa parte do grupo aqui talvez seja inédito. Aí eu acho que foi muito adequada, né, a observação que a Olga fez. E os desdobramentos, né, outros textos, né, como do Fred e tal, talvez a gente pudesse, em algum momento, não é, pautar um pouco mais esse debate epistemológico, né, em torno da expressão religião, né? Acho que isso é uma preocupação global da área, tanto é que foi a conferência de abertura do Congresso, né, da Amptec. Para nós, isso está presente nos textos todos, está presente no nome do nosso GT, quer dizer, a gente não usa religião, né? Não, se bem que pluralismo religioso, mas a gente também tem pensado no pluralismo para além das religiões, e o diálogo também para além das religiões, né? E as pessoas que aqui estão e que ainda vão contribuir, né? O Gil Brás, o PH, a Rita, eu acho que é importante que a gente realce, né, cada vez mais esse debate, porque acho que é um debate importante assim para aquilo que a gente tem proposto a pesquisar, desenvolver, né? É só uma observação assim, né? Acho que o nosso Coloque vai tocar nisso também, né? Em outros pontos, a gente é algo que tem aparecido, né? É realmente uma preocupação. E a gente continua aí os debates nas próximas mesas, né? Até o próprio, a própria
próxima, né? A questão do diálogo, a parte disso também, né? Diálogo interreligioso, diálogo interfé, diálogo de convicções, enfim, são discussões que a gente vem tendo, né? No GT, no múltiplos e tal. E que aí a gente pensou, então vamos fazer uma mesa aí, para onde caminha o diálogo? Então, hoje à noite, vamos discutir um pouquinho sobre isso, né? E aí, né? Para onde iremos? O Paulo Henrique também, né? Sobre na mesa 3, que vai ser amanhã, né? A mesa de encerramento, junto com o Brás, né? São questões que vão aparecer. Bom, é isso então, gente. Acho que a gente vai finalizando. Esse lá já deu os avisos aí, a lista de presença. Vamos tomar um café, né? E voltar todo mundo às 18 horas, nesse mesmo link. E aí a gente continua nosso debate. Muito obrigada. Peço novamente desculpas, né, por a gente ter substituído aí, mas acho que as coisas vão acontecendo de forma a melhorar também, né? Acho que a gente teve um bom debate nesse sentido e direcionamos aí. Às 18 horas, tá bom? A gente retorna com a mesa 2. Mesa 1, aliás. Um abraço. Boa noite para todo mundo. Boa tarde, aliás.